Acampamento sem chuva não é acampamento. Isso. O problema é que eu não soube trabalhar bem com essa barraca de lona e minha rede ficou exposta. Eu agora tô meio vulnerável, né? Tem que esperar essa chuva dar uma maneirada. Armei a rede num galho fino, né? Não abre muito fino. Aí a hora que eu sentei nela, ele embocou a barraca toda em cima de mim. Agora eu vou ter que esperar a chuva dar uma passada pra não mudar ela de lugar. O problema é que já tá escurecendo. Tomara que não fique frustrante, né? Não se torne frustrante. Vamos abandonar o acampamento por hora, porque a chuva está muito intensa. Olha lá. Presencie, meus amigos, uma tromba d'água de perto. Olha só. Essa é a nossa piscininha. Eita merda. Essa é a nossa cachoeirinha. Olha que estrada. Devia ter acampado aqui, ó. Aqui é cavernoso. Não tem problema. Mais uma vez abandonar o acampamento. O problema agora é seguir essa rota. Essa trilha aqui é debaixo da montanha. É onde caem as pedras. Dá uma esperadinha. Esperar passar a bronca. Olha isso. É passar moiando, não tem jeito não. O medo é isso aqui, ó. Você não tem como fugir. Essas cascatas que formam aqui, né? Debaixo das montanhas. E essa é a sua trilha. Você passa debaixo, tá sujeito a vir água e a vir pedra. Eu tô arriscando, eu deveria ter ficado lá até a chuva passar. Não sei ficar quieto, né? Tinha que vir cá tirar foto das cachoeiras. Ainda não tinha visto essas enxurradas tão de perto. Na verdade, eu nunca tive muita coragem de descer aqui com chuva. Sempre achei muito perigoso. Hoje eu desço para acampar e sou pego de surpresa. Tá bom. Valeu a pena. Pura diversão por enquanto. Bora subir o morro.
Esse som tá dentro do mato ali, ó. Não é tão cedo que eu vou voltar aqui nessas condições de novo. Proteger o celular. Só mais um. Vamos lá. Cheguei. Minha cordinha querida. Agora é só subir, tá ligado? E ali tem tromba d'água. Muita água. Bora lá. Meus amigos, depois daquele perrengue todo, curtindo aqui um momentozinho aqui na rede. Só que na rede aqui do rancho. Não sou doido bastante para passar a noite naquelas condições. Quando eu conseguir montar um abrigo com segurança, né? Aí a gente faz isso. Mas por enquanto, só curtindo aqui o fogãozinho de lenha. A bronca é que eu ainda vou ter que voltar lá para buscar minha barraca. Minha barraca ficou montada lá. Mas isso é o de menos. Comparado ao que a gente passou, isso é o de menos. Beleza, amigos? Então, até o próximo vídeo. Base permanente. Você tá maluco? Um lugar desse, uma base permanente. Olha lá onde tá a barraca.